Rapaziada, fim de jogo aqui na Arena Corinthians. Corinthians 0, Grêmio 0. Agora, todos os pensamentos na quarta-feira. O Corinthians até que jogou bem. Mas o time adversário era o Grêmio, não tinha o que fazer. Resultado final 0-0. Corinthians atacou, o Grêmio também atacou. Mas o resultado foi 0-0, infelizmente. Agora que vem o Flamengo na quarta-feira, aí a gente tem que jogar com raça, com garra. Mas enfim, esse foi mais um pós-jogo pra vocês. Deixe seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Tamo junto sempre. Vai Corinthians, tamo junto. É nóis, Corinthians. Que venha os mulambos. Vamos que vamos. I'm searching inside me for the man in me. When I open my eyes, you were not in reach. Oh well, oh well. Fantasy. Hey, yeah, what about it? Tell me, girl, what about it? Oh, yeah. First of the month and I might blow all my allowance. We could get lost in the mountains, milky clouds that we drowning. Oh, yeah. They wanna spend a night, I wanna spend one.